Oi, tudo bem com vocês? Hoje eu vou contar um segredo pra vocês, mas vocês juram que eu não vou contar pra ninguém, né, gente? Eu também. Porque vocês são meu amigo, então eu vou falar pra vocês. Gente, antes de gravar outro vídeo, eu tava escutando barulho na janela. Aí eu fiquei com muito medo, mas continuei pra ganhar meus inscritos. Por causa que inscrito pequeno não ganha nada de inscrito. Eu só tô com um 9. Ou 9. Tô com 9 inscritos. Eu quero chegar na marca de 5 milhões de inscritos. Eu vou, gente, pra eu ganhar minha primeira placa. Por favor. Todo mundo dormiu agora. Um beijo pra vocês.